Source, criada pela Google para desenvolvimento de aplicações web. Como pode ser traduzida para JavaScript, as aplicações Dart podem funcionar com os navegadores atuais. Em breve, os navegadores darão suporte direto à Dart VM. Segundo a Wikipedia, o objetivo da linguagem Dart é substituir o JavaScript como linguagem de desenvolvimento web na plataforma da web aberta. Ela foi apresentada na conferência GoTo em 2011. Mas não é só isso. Nas bibliotecas Dart existem APIs para a criação de aplicações servidoras monothread baseadas em I/O não bloqueante, semelhante ao Node.js e Net. Com isso, você pode utilizar uma só linguagem em todas as camadas da sua aplicação web. Essa palestra será apresentada pelo nosso colega Cleuton Sampaio de Melo Júnior, já conhecido de nós de longa data e é um palestrante contumaz aqui do nosso CIS. Para quem não conhece, o nosso Cleuton ele é arquiteto de sistema, professor universitário e escritor profissional, com vários livros publicados. Possui uma experiência em aplicações móveis, tendo um livro sobre o assunto. Entrou no SERP em 2009 e atualmente está lotado na SUPST no Rio de Janeiro. É também coordenador da comunidade Open Source The Codebreakers. É autor do livro Mobile Game Jam, criação de jogos móveis multiplataforma, sobre desenvolvimento mobile. Então agora para vocês, com vocês o nosso palestrante Cleuton Sampaio. Lembrando que para encaminhar perguntas durante a palestra, envie para o e-mail cisle@serp.gov.br e diáspora https diáspora br.com.br. Obrigado. Boa tarde. Eu vou passar aqui para a apresentação. Hoje nós vamos falar sobre a linguagem Dart, né? Quem está aqui está vendo presencialmente, quem tá, a maioria das pessoas assistem mesmo pelo vídeo streaming, pelo Assist. Mas, de qualquer maneira, hoje nós vamos falar sobre esse assunto aí. Antes de começar, as pessoas perguntam: pô, mas peraí, a Google está maluca? Ela quer botar uma nova linguagem? Que negócio é esse? O que ela está pensando em fazer? Eu não sei. Eu só sei que se tem o nome da Google, a gente tem que prestar atenção. Muita gente que se recusou a fazer isso teve prejuízo no passado. Então, para a gente evitar esse problema, vamos estudar, prestar atenção e ver o que que é isso aí que a gente está. Que a Google está trazendo para a gente. A linguagem chama-se Dart, né? E é aqueles dardos de você tacar no barzinho. Isso aí é aquelas aletas do Dart, né? Do dardo. Normalmente tem, não tem? Do pub, né? Aqueles dardos do pub. Essa linguagem já tem aí alguns anos que foi criada e recentemente tem tido um pico de utilização. Está aumentando muito o uso dela, inclusive está crescendo dentro do Tiob. Para quem está acostumado a ver o Tiob List. É uma linguagem de programação open source. Você pode modificar, estender, criar uma nova linguagem, criar um novo produto, usar. Você não tem que pagar nenhum royalty para isso. Ela foi criada pela Google para desenvolvimento de aplicações web. Naquela época, a Google achava, apresentou na conferência GoTo 2011, eles achavam o seguinte: está muito complicado. É muito a camada servidora. É muito framework, a gente precisa de uma coisa mais simples que a gente possa desenvolver numa plataforma, na outra, usando a mesma linguagem. E essa foi a filosofia que norteou a criação do Dart. Algumas pessoas perguntam assim: mas peraí, mas a Google também tem aquela Go, né? Aquela linguagem Go que eles criaram, eles vão abandonar o Go? Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Go é uma linguagem de programação tipo C++. Dart é uma linguagem de programação para desenvolvimento web. São alvos diferentes. Para quem já me conhece, a maioria aqui já me conhece, pessoal remoto talvez não conheça, esse é o meu e-mail, meu nome é Cleuton, alguns dos livros que eu já escrevi aí, esse primeiro vai sair ainda, não está publicado, mas já está na editora, né? Espero em breve também estar fazendo um livro de Dart, quem sabe, né? Vamos ver. E aí vem aquela pergunta, né? Essa pergunta eu me fiz também, mais uma linguagem? Eu conheço Dart já tem algum tempo. Conheci, achei interessante, mas fiquei com essa pergunta: pô, para quê?
substituir JavaScript para quê? Né? JavaScript é só no browser, né? Já tem MinStack, para que a gente vai ter mais uma plataforma de desenvolvimento? Por que a gente vai investir em estudar e aprender? Para que outra, aprender outra linguagem? E outra questão, isso deve ser proprietária da Google, deve ter questão de licença, né? Então não vou poder usar, não vou poder estender, não vou poder criar um editor para ela sem pagar royalty, né? Isso não vai pegar, isso é ideia de Jirio. As reações ao Dart até agora são assim. Eu mesmo tenho algumas dessas reações. Depois que eu comecei a ver, primeiro, os números e depois a própria linguagem, eu vi que a gente tem que rever os conceitos. Não estou querendo afirmar aqui que Dart vai ser a plataforma que vocês vão usar no próximo ano, não estou afirmando nada. A única afirmação que eu faço é, tem que prestar atenção, tem que ver o que, que é. Esse aí é a motivação dos autores da linguagem Dart. Por que eles criaram uma linguagem nova, né? Eles disseram o seguinte, que eles já escreveram muitas aplicações web e já tentaram praticamente todas as soluções que existem para desenvolvimento web. E queriam melhorar o processo de desenvolvimento. Melhorar, por exemplo, hoje você vai fazer uma aplicação Java. Você tem que conhecer o Java EE, né? Tem que conhecer JSF, tem que conhecer container, configuração de container, tem que conhecer componente JSF, tem que entender um pouquinho de jQuery, não tem? São vários idiomas de metadados que você tem que conhecer. Tem que conhecer EL. Quem é que faz um site JSF sem conhecer Expression Language? Não tem como, você tem que conhecer. Então são tantos metadados que você tem que usar, que você acaba aprendendo um domínio, vários domínios de linguagem na sua aplicação, que tornam difícil a manutenção. E por que, que essas coisas existem? Para encapsular as tecnologias básicas. Então eles pensaram assim, não, para, não é por aí. Nós precisamos facilitar o desenvolvimento web, melhorar o JavaScript, que é a linguagem mais utilizada para desenvolvimento web, e dar a ela algumas características que permitam a gente usar também como servidor, não só como cliente. E aí eles criaram essa plataforma. Uma linguagem só para a sua aplicação web. Ele é open source, tem lá o link no Google Code, onde vocês podem baixar o interpretador Dart, as ferramentas. Tem o Dart Editor, que é uma ideia baseada no Eclipse, muito bacana, muito mais simples. Tudo aquilo que o Eclipse tem de ruim, eles tiraram fora e fizeram o Dart Editor. Né? Tudo aquilo que o Java tem de ruim, eles tiraram fora e fizeram a linguagem Java, já a Dart. Tudo que o JavaScript tem de ruim, eles corrigiram. Então eles fizeram uma linguagem, uma plataforma para corrigir problemas que já existiam nas plataformas e linguagens que nós usamos. E a vantagem? Ela é multicamada. Então você vai fazer uma aplicação web, você só precisa conhecer Dart e HTML. Mais nada. Não precisa conhecer nenhuma outra linguagem, não precisa usar JBoss, não precisa saber configurar container, não precisa saber anotação, não precisa saber nada disso, só precisa saber Dart. Mais nada. E a linguagem, ela é muito parecida com o que a gente já sabe. Isso é uma coisa que eles afirmam no site deles. Provavelmente você já sabe programar em Dart. Aí começa a mostrar uns exemplos. Você vai ver, não, peraí, isso aqui eu já conheço. Porque ela é uma mistura de JavaScript com Java. Tem o que tem de melhor nas duas linguagens e não tem o que tem de pior em cada uma delas. Eles pegaram o que tem de melhor no Java, no JavaScript, fundiram, fizeram uma nova linguagem. Ela foi criada e é utilizada efetivamente pela Google. Tá? Então, quem é que usa esse negócio hoje? Nós estamos em 2015, janeiro de 2015. Quem é que usa isso? Eles têm uma página onde eles mostram os vários casos de uso, as empresas que usam. Eu peguei algumas aqui, botei para não ficar muito grande no slide. Né? O maior caso de uso é a Google. Tem vários produtos da Google que usam apenas Dart. Todo o faturamento da Google está sendo convertido para Dart. Grande parte dele era em Dart, agora já está sendo convertido para Dart. Google Fiber para internet banda larga,
Google Elections, que é um que eles têm para controle de eleições, né? Google Shopping, já estão sendo convertidos, já estão funcionando totalmente em Dart. A SAP já expõe API para Dart, já tem produtos da SAP que são feitos em Dart. A Netflix está começando a usar também. Tem várias outras empresas, CodeShip, não sei se vocês já ouviram falar, Adobe com certeza já ouviram falar. Estão usando a plataforma Dart de uma maneira ou de outra. Ou seja, tem empresas grandes, não é só a Google que está usando, tem empresas grandes que estão começando a apostar nisso. Então, isso foi o fator que começou a me motivar a estudar mais um pouquinho o Dart. Tá? Então tá, qual é o jeitão dessa linguagem? Né? Como é que ela parece? Parece com o quê? Eu vou ter que ver. Qual o trabalho que eu vou ter para aprender isso? É uma linguagem moderna, então ela é baseada em classes. Né? Você pode criar classes. Você não precisa criar. Aí é que está uma das grandes diferenças para o Java. Você não precisa criar classe de mentira para ter um método main. Não precisa. Se você não vai criar, não vai precisar de uma classe, não crie classes. Ela é opcional. Só tem herança simples, ela é orientada a objetos, tem a sintaxe no estilo C, né, parecido com Java e o JavaScript, e tem uma coisa interessante, que é esse optional typing. Se você quiser, você usa tipos estáticos ou não. A escolha é sua. Você pode usar igual o JavaScript, com tipagem dinâmica. Tá? Ela suporta interface, classe abstrata, genéricas. Também tem algum tipo, alguma forma de anotação você pode criar. Ou seja, tem algumas coisas para agradar ambos os lados, a galera de JavaScript e a galera de Java. O grande ponto, o ponto importante é o seguinte, eu tenho estudado muito JavaScript, especialmente o JavaScript 6, né, que é o SMA Script 6, que vai sair, espera-se, né, que os browsers comecem a suportar, que o padrão já esteja homologado até o final do ano. Hoje você consegue usar JavaScript 6 usando o Transpiler, né, que é um compilador que pega um fonte e gera um fonte de outro. Você consegue usar. Mas, olha, quem quiser assinar, está aí. Mas você não consegue usar diretamente no navegador. O Dart já tem muitas das características que só vão sair no JavaScript 6, o Dart já tem embutidas. Que é o Arrow Functions, você cria aquela função com seta, né? Igual seta, que facilita muito. Classes, escopo de bloco, variável ter escopo só no bloco. É, promises, né? Você lidar com operações assíncronas. O Dart já tem o future. Você dispara uma operação assíncrona e tem os callbacks para retorno. Então isso ele já tem embutido nele. São coisas que estão pensando em colocar no JavaScript ainda. E ele tem o que se chama de ecossistema, que são todos aqueles conjuntos de pacotes, utilitários, etc., em ebulição, em efervescente. Eu não sei se vocês assistiram a palestra de Node.js, que a gente falou do NPM. Tem várias coisas já, um ecossistema enorme para JavaScript. O Dart não é tão grande, mas está crescendo. Ele tem um sistema de pacotes pub semelhante ao NPM. Por exemplo, Angular Dart. Se vocês ouviram falar do Angular JS, ele parece brincadeira de criança perto do Angular Dart. Inclusive o Angular 2.0 surgiu a partir do Angular Dart. É muito mais desenvolvido que o Angular JS. Muito mais moderno, fácil de usar. Só para ter uma ideia. Tem o Polymer, né? Polymer, que permite também a gente criar elementos complexos com HTML, CSS e JavaScript. É um framework que já está criado. E tem vários outros frameworks e componentes disponíveis para Dart. Ou seja, você não conta só com o que a Google fez. Você tem pacotes desenvolvidos por terceiros também. Para desenvolver, já que a gente está falando de desenvolver, ele tem esse editor completo, baseado em Eclipse, né? Que tem uma característica muito interessante. Eu vou fazer uma pergunta aqui, mas o pessoal remoto aí não vai poder responder. Quem aqui já tentou depurar JavaScript no Eclipse? É um parto, né? É mais fácil usar o Chrome para depurar o JavaScript ou usar o Firefox. É quase impossível você botar um breakpoint no Eclipse e parar. Tem como fazer, mas dá uma volta muito grande. Com Dart, ele já vem com uma base web, um editor web chamado Chromium, um browser web chamado Dartium. Aliás, não é Chrome, é Dartium. Que além de já ter a Dart VM embutida, ele é integrado com o editor. Então você coloca um breakpoint no editor dele, o browser para naquele ponto. Você consegue ver controle de variável, trocar controle de variável, fazer aqueles negócios todos de depuração usando o editor.
Você não precisa sair do editor para nada. Isso já é um negócio legal, né? Aí vem a coisa mais legal ainda. Se a aplicação for servidora, também. Por exemplo, veja que você está depurando o código Dart que está numa página, você está depurando o código Dart de um servidor que você criou. Você também consegue botar breakpoint no editor, parar, depurar da mesma maneira. Isso a gente já faz com Java E. Você consegue depurar um código que está rodando num container. Você também faz com Dart. E ele tem uma biblioteca, aí é que é a grande diferença para o Java. Essa biblioteca Dart.io, ela permite você criar servidores. Por exemplo, servidores REST, sem ter container, sem nada. Não precisa. A tendência atual é você dispensar esses containers, beberrões aí, baseado em multithread, esse tipo de coisa, e passar a usar aplicações mais leves, monothread, com loop de evento, e criar mais instâncias, escalabilidade elástica, né? Por exemplo, a Amazon já tem isso com o Node.js, você tem API para escalabilidade elástica, você consegue aumentar o número de instâncias da sua aplicação sem ter que ficar subindo container JBoss para isso. Tá? Então, o Dart.io é o que torna o Dart parecido com o Node.js. Bom, tá bom, como é que eu obtenho o Dart? www.dartlang.org, lá tem tudo. Tem o manual, tem o editor, tem download, tem tudo que você precisa para rodar Dart. Tem um link lá de download dentro desse site, onde você baixa o Dart, command line, e o editor Dart também. Tá? O Dart tem uma série de módulos que você pode usar, que é o tal do ecossistema. Ele usa a ferramenta chamada pub. Está lá, ó, Dartlang, pub, dartlang.org. Você baixa a ferramenta e tem acesso ao repositório de componente terceiro. Esse pub funciona mais ou menos como o Maven, né? Mais ou menos. Você tem lá, não tem lá o MVN repositório, você pega um componente, bota, né? O pub funciona mais ou menos assim. Tem um arquivo IAM, né? IAML, onde você bota as dependências, ele vai e baixa do pub diretamente para você. Bom, até aí a gente falou bastante coisa, né? Está na hora de mostrar serviço. Como é que é o Dart rodando no cliente web? Vocês estão pensando assim, de repente, poxa, eu tenho lá minha aplicação, então se eu for usar Dart, o cara vai ter que usar um navegador da Google, o Dartium, para poder rodar o código Dart, não é isso? Não, não precisa. O Dartium já vem com a Dart VM, mas você hoje consegue rodar o Dart em qualquer navegador. Ele tem transpilers para transformar código Dart em código JavaScript. Quando você dá o build na aplicação, ele gera tudo em JavaScript. Então roda em qualquer browser. Com isso, a parte cliente é totalmente independente do Dart. Se você vai rodar num navegador que não suporta Dart, beleza, vai rodar em JavaScript. E ele tem uma vantagem no cliente web que também é muito importante. Vocês já usaram jQuery? O pessoal remoto deve ter usado. Já usaram jQuery? É legal, né? Mas é meio esquisito, não é? O programa fica meio estranho, não fica um troço meio antinatural, né? Não, um troço, você olha assim, aquele código de query ali, até entender o que está fazendo é meio difícil. O Dart, ele ultrapassa essa barreira. Se você fazer a mesma coisa que o jQuery faz, só com JavaScript, você vai ter problema de portabilidade, não é isso? Seu código vai rodar no Firefox, aí não roda no Chrome. Aí roda no Chrome, não roda no Internet Explorer, não tem esse problema? Porque o JavaScript puro requer um monte de if lá dentro, saber qual é o navegador, para você ter se tem esse método, se tem aquele. Especialmente se você está lidando com elementos do DOM ou fazendo consultas, né, assíncronas. O Dart, ele já interage diretamente com os elementos do DOM, sem precisar de um jQuery. Então é muito mais simples de trabalhar. E ele permite criar request assíncrono, Ajax, Ajax, né, de maneira muito mais fácil do que a gente hoje faz com jQuery. Então ele é uma linguagem para trabalhar no cliente web, muito fácil de trabalhar. Você só precisa saber Dart, não precisa saber JavaScript, jQuery, Angular, não sei o que, Bootstrap. Ele já tem isso tudo para vocês. Tá? Aqui um exemplo. Isso é uma página, não sei se o pessoal que está no Assist está vendo direito. A gente vai disponibilizar o código da apresentação e o código fonte da aplicação. Tem link, tem tudo para vocês darem uma olhada, tá? Se não estiver vendo pela transparência, que é meio complicado mesmo. O lado esquerdo tem uma página HTML5, né?
Doctype HTML e HTML5. E lá embaixo tem um script, né? application/dart/main/dart. Tá? Aquilo ali é o código principal, é o code behind da minha aplicação. É, quem trabalha com jQuery está acostumado com isso. Você tem uma página HTML, carrega um script de jQuery que intercepta os eventos. O Dart é muito parecido. Tá? O outro script que tem lá embaixo é o Dart.js, é para dar suporte ao Dart em navegadores que não usam Dart. Esse código main Dart está do lado direito. Está lá. Aquilo é Dart. Eu posso dar um nome à minha biblioteca, se eu quiser. Aí todos os que têm o mesmo código de library viram a mesma biblioteca, né? Tem o import, que é igualzinho ao Java, né? Parecido com Java. A sintaxe é um pouco diferente. Você botar o package, não sei o quê, mas a função é a mesma. Estou criando uma classe. Não precisaria criar classe nenhuma, mas eu estou criando uma classe ali. E lá embaixo tem uma função main. O seu código Dart não precisa criar classe nenhuma. A função main é a função que vai ser executada. Dentro da função main, eu estou mandando instanciar aquela classe que eu criei lá em cima. Acabou. Isso é uma página Dart, com uma página HTML com código Dart embutido. O jeitão da linguagem é muito parecido com o que a gente tem hoje no JavaScript e no Java. O import não existe no JavaScript. Pelo menos no JavaScript de browser não tem. Né? No JavaScript, por exemplo, do Node.js, ele usa aquela implementação CommonJS, que tem um require. Não sei se vocês já viram falar disso. Mas no browser não tem isso. Então você tem que botar script dentro do HTML para carregar todos os scripts que você precisa. Aí as páginas HTML e JavaScript tem aquele monte de tag script assim carregando um monte de código. Já viram isso? Pois é, no Dart não precisa. Você carrega o seu código Dart e ele importa os pacotes que ele quiser. Como é que ele sabe onde buscar esses pacotes? Tem um arquivo de controle onde você bota suas dependências e na hora que você dá o build ele baixa tudo para você. E para servidor? Né? Eu falei que o Dart podia ser usado também para criar servidor. Ele tem essa biblioteca Dart.io aí, que só pode ser usada para aplicação console, não pode ser usada para aplicação web. Ela permite você criar servidores com socket passivo, escutando conexão, esse tipo de coisa toda. E aí entram as características do Dart VM e tornam ele diferente, por exemplo, de uma aplicação web Java. Para começar, a Dart VM é monothread, só tem um thread rodando. Um thread rodando e um loop de eventos. Né? Todas as operações de I/O são assíncronas, são não bloqueantes. Então você manda ler uma tabela no banco, ele vai ler, você passa um callback de resposta. Quando a leitura estiver pronta, o seu callback vai ser invocado, ele vai ser colocado no loop de eventos. Quando terminou, ele chama o teu callback. Então, a programação em Dart, especialmente quando a gente está fazendo aplicação servidora, ela tem que ser assíncrona. Tem que ser baseada em future, que é uma característica que a gente vai ver depois. Você não usa Java VM para aplicação servidora Dart, você usa Dart VM. Quando você baixa o Dart, já tem o Dart Command Line, que já dispara a Dart VM, que é muito mais otimizada que a Java VM para isso. O Dart é semelhante ao Node.js. Quem já viu as palestras do Node.js entende como funciona mais ou menos. O Dart é muito semelhante. É baseado naquele conceito C10K, né, de atender 10 mil conexões por thread. A grande vantagem disso é que você não tem aí um container por trás. Como é que os containers funcionam hoje em dia? Chega uma conexão, né? Chega um pedido de conexão, ele vai, abre um thread, passa um socket para aquele thread para atender aquela conexão, não é isso? Vai, chega um momento, ele vai pegando o thread do pool dele e vai colocando lá à disposição. Chega um momento que a troca de contexto entre os threads, a operação de abrir novo thread, fechar a memória do thread, esse tipo de coisa, acaba consumindo muito recurso. Esse tipo de aplicação monothread, baseada no loop de eventos, ela consegue atender muito mais conexões usando menos recursos do servidor. O Node.js, o Dart eu não tenho números ainda, mas ele é muito semelhante ao Node.js. A IBM fez um teste, ela tinha uma aplicação, é o IBM Passes, está lá no, tem um site, tem link para isso, tudo quanto é lugar aí. Só procurar IBM Passes,
Node.js, vai cair lá dentro. Eles fizeram uma aplicação usando Java EE, né? E a aplicação usando Tomcat como container. E fizeram a mesma aplicação usando Node.js, só JavaScript. Eles conseguiram atender o dobro de requests com metade dos servidores. Metade dos servidores físicos. O dobro de requests que a aplicação Java EE com metade dos servidores. Ou seja, esse negócio de monothread baseado em loop de eventos com I/O não bloqueante funciona. É o princípio do C10K. Não existe só Node.js Dart, tem outras soluções. Tem o Nginx, tem vários outros que também são baseados nesses conceitos. Isso aqui é um servidor Dart. Acabou. Você que perguntou como é que eu hospedo minha aplicação, está aí. Ele está abrindo lá, ó, porta 8080. Sempre que chega uma conexão, ele responde com Hello World. Isso é um servidor. Pronto. Não precisa mais nada. É claro que você pode responder, por exemplo, se o cara botar barra, manda index, se o cara pedir um JavaScript, manda um JavaScript, se o cara pedir uma imagem, manda imagem, tem bibliotecas para isso também, para servir arquivos estáticos. Mas isso é um servidor Dart. Para você fazer isso em Java EE, o que, que você precisa? Vamos lá, galera, ânimo. Para fazer isso em Java EE, precisa de quê? O maldito JBoss, né? Ou então aquela outra maldição lá, o Tomcat. Aliás, os dois são a mesma coisa, né? O JBoss cópia, ele tem o Tomcat dentro dele, tem um Coyote dentro dele. Então, um é igual ao outro. Ou o Jerônimo, que é aquele que nunca decolou, né? Também é do Apache, né? Da Sun, da antiga Sun. Vai ter que ter o container. O que mais você vai ter que fazer? Vai ter que fazer um servlet, não é isso? Ou uma página ASP. Olha só a confusão que você está fazendo para mandar um Hello World via socket. Está aí. A simplicidade é o grande motivador do desenvolvimento do Dart. Como é que esse negócio de loop de eventos funciona assim? A Dart VM, ela tem lá um loop de eventos. Sempre que chega um evento na fila de evento, ela processa esse evento e coloca o callback, o retorno desse evento na fila. Então chegou, processou, colocou na fila. Quando rodar de novo, acabou, já cumpriu o evento, já, então chama o callback. Enquanto tiver evento na fila, o loop de eventos está sendo processado. É baseado em agendamento. Então, por exemplo, eu mando abrir um arquivo. Ok. Quando abrir o arquivo, chama essa rotina minha. Aí isso vai lá para o loop de evento, é disparado o I/O assíncrono. Quando o I/O assíncrono termina, ele avisa, coloca no loop de eventos que terminou. O loop chega lá, terminou, então vou pegar o callback que já está agendado, vou rodar esse callback. É assim que funciona. Muito semelhante ao Node.js. As duas plataformas começaram mais ou menos na mesma época. Node.js começou em 2009 e usa o V8, também da Google, o Engine JavaScript da Google. O Dart começou em 2011, mas na verdade ele começou a ser desenvolvido antes, mais ou menos na mesma época do Node.js. Ele foi apresentado em 2011. Essa característica do loop de eventos, ela força a gente a trabalhar com programação assíncrona. Coisa que quem trabalha hoje com PHP, com Java EE ou com .NET não está acostumado. O container, hoje, ele é muito bonzinho, né? Ele isola a gente desses problemas. Assim como o IIS, no caso do .NET. Todo o problema de infraestrutura é dele. Para o seu código, do seu Managed Bean, etc. Ou do seu, vocês não têm que se preocupar com múltiplos threads, só tem que se preocupar em atender aquela conexão, não é assim que a gente trabalha hoje? Então, grande parte do trabalho é feito pelo container. Isso tem um preço em performance, né, em escalabilidade. Em compensação, você usar C10K, você tem um outro preço, que é o preço em complexidade. A sua programação tem que ser assíncrona. Tudo que você fizer, se você, por exemplo, mandar ler um arquivo, ficar processando registro a registro de forma assíncrona, o Dart permite. Só que você vai congelar todas as aplicações. Vamos supor que tem 10 usuários no site. Um deles solicitou uma aplicação sua que demora. Os outros não vão poder fazer nada. Vai ficar rodando lá e não vai retornar nada, porque você bloqueou o thread. Só tem um thread. Se você fizer uma operação demorada, vai bloquear o thread. Então você tem que usar as operações assíncronas.
E o Dart tem essa estrutura chamada feature, né? Quando você recebe, chama um método que retorna uma feature, você tem um callback then e o callback catch error. No then você passa uma função. E aliás, isso aqui é o tal do error function. Quem está vendo aí, você tem um parâmetro que seta a função. Isso aqui é o tal do error function, que vai entrar no JavaScript 6. O Dart já tem. Se a sua feature, se a sua operação assíncrona for bem sucedida, o que você especificou no then vai ser executado. Se der um erro, o que você especificou no catch error vai ser executado. Aqui tem um exemplo, por aqui, ó. Eu estou navegando num banco de dados, MongoDB. Eu estou pegando cada elemento que está nesse banco de dados, cada documento que está lá dentro, e estou fazendo um loop. Então eu tenho ali uma promise, né? Then. Então sempre que ele conseguir fazer isso, ele vai cair no then, eu vou ter a minha coleção lá dentro da variável v. Ou seja, é a programação assíncrona. Esse é o grande porém ou senão, tanto do Node.js, do JavaScript servidor, como do Dart. Você tem que começar a trabalhar com programação assíncrona. Coisa que hoje no Java, no .NET, nós não temos que pensar nisso. Ou seja, nós ganhamos em performance e diminuição de consumo de recursos. Perdemos um pouquinho que a gente tem que se preocupar com coisas que hoje nós não nos preocupamos. Bom, então o Dart Editor, né? Ele foi desenvolvido baseado no Eclipse. Tem umas coisas no Eclipse que são extremamente irritantes. Não sei se vocês já passaram por isso, né? O Eclipse devia se limitar a editar um diretório. Acabou. Mas ele não faz isso. Ele tem um projeto. Aí tem um ponto project, ponto classpath, tem aquela porcaria toda, tem a workspace, não tem? Vocês já tiveram um erro por causa de workspace bichada? Aí tem que apagar, criar uma nova workspace. Já aconteceu isso com vocês? É o engine do Eclipse que é assim. O Dart Editor é muito mais simples. Ele edita um diretório. Acabou. Não tem ponto project, não tem ponto classpath, não tem arquivo oculto na sua workspace, não tem nada disso. Você determina todos os arquivos de metadados da sua aplicação. É você que controla, não é o editor. Então ele é muito mais simples de trabalhar. E ele já vem com o Dartium, que é o navegador para teste integrado com a Dart VM. E tem depuração visual, etc, etc, que a gente já falou, né? Aqui está o jeitão dele. Eu vou mostrar depois ele funcionando. Tem aqui já funcionando. Tá. Ele tem a cara do Eclipse. Né? Do lado de cá, o seu diretório, o Dart enxerga diretórios, arquivos e pastas. Para ele não existe projeto. Tá? O que delimita uma aplicação Dart são os arquivos de metadados que você tem. Tá? O YAML. Tem um arquivo YAML aqui. Isso aqui delimita o que é um projeto aqui dentro e o que não é. Então o controle passa, volta a ser do desenvolvedor, não da ferramenta. Tá? Você não precisa usar o Dart Editor para usar o Dart, pode usar a Command Line. E a Adobe, por exemplo, já está dando suporte, tem algumas ferramentas dela que dão suporte a editar código Dart também. Você não precisa usar o Dart Editor para isso. Tá? O que é uma aplicação Dart? Independente se você tem código servidor ou não. É uma pasta que tenha um arquivo daquele ali, pubspec.yaml. Tá? Assim como no Node.js é o package.json, assim como no projeto Maven é o pom.xml, no Dart é o pubspec.yaml. Esse arquivo dá os metadados da sua aplicação e as dependências da sua aplicação. O que acontece? Quando você dá um build, ou você usa o pub, a ferramenta de baixar dependência, ou você dá um build. Ele vai ler o seu pubspec e vai baixar todas as dependências naquelas versões que você especificou ali. Tá? Isso é bastante interessante. Mas ele tem uma coisa mais interessante ainda. No pubspec.yaml, você especifica range de versão. Uma vez que ele baixou as versões, ele cria um pubspec.lock. Aí ele fecha com a versão que ele baixou. Ou seja, mesmo que você dê um novo build, ele não vai baixar uma nova versão, só vai baixar aquela que está no lock. Se você quiser atualizar as versões, você tira o lock, ele gera o lock de novo. Isso impede um problema que a gente tem sério, por exemplo, com JavaScript. Mudou a versão do jQuery e o site para de funcionar. Já viram isso?
Às vezes acontece. Com lock você evita esse tipo de problema. Assim, tem uma estrutura de pastas muito simples. A pasta lib são as bibliotecas que você está criando, o código que você quer compartilhar com outros, com a sua aplicação e com outros. A pasta web são os arquivos públicos, aqueles que são estáticos, vão ser baixados pelo usuário. E o resto são arquivos que você vai manter no servidor. Vocês não vão conseguir enxergar direito aí, mas tem um código Dart ali que é servidor. Depois eu vou mostrar no projeto. Ele não fica dentro do web porque ele não vai ser baixado. E a tua página web inicia tudo. A página web referencia os arquivos Dart. O HTML pode ser filtrado. A gente pode usar, por exemplo, Angular Dart para filtrar o HTML que você vai mostrar ou não. E, em vez de você ficar modificando o DOM, você usa o Angular para modificar o DOM. E os arquivos Dart podem fazer requests a componentes servidores. Fazer navegação, por exemplo, Ajax, né? Aqui não tem Ajax. Teria que ser o quê? Porque aí é Dart, não tem JavaScript. Assíncronos Dart, teria que ser Adag, né? Assíncronos Dart e JSON, por exemplo. Que aí não é Ajax nem Ajax, é Dart. Bom, se você quiser, você pode fazer da maneira tradicional. Você faz o request e você modifica o DOM da sua página. Beleza, você pode fazer isso. Ou você pode usar, por exemplo, o Angular Dart, que ele é um framework MVW. Você associa a tua camada de visão com o seu modelo e ele controla isso tudo para vocês. E a gente pode criar componentes web associados ao tag name. Sempre que você coloca um determinado tag na sua página, o Angular automaticamente substitui aquele tag pelo componente que você criou. A gente vai ver isso daqui. E com isso ele faz data bind automático, faz request assíncrono automático, sem você ter que ficar manipulando o DOM via script, que é a coisa mais chata que existe. Você faz um acesso jQuery, aí depois no sucesso lá você faz um loop para você ficar modificando o DOM. Não precisa fazer isso com Angular Dart. Como é que funciona esse componente Angular Dart? Ele é um HTML, né? Você bota o teu tag lá dentro, e o Angular, ele chama um arquivo Dart que tem um template para ser inserido no lugar daquele elemento. Ele já faz isso para você automaticamente. É bem mais fácil do que você ficar modificando o DOM usando JavaScript ou jQuery. Tá? Eu estou falando do Angular porque eu usei ele no exemplo que eu vou mostrar. Então, já é bom para vocês ir se acostumando a usá-lo. Então, agora sim, estudo de caso. Né? Quem fez o curso de MinStack conhece essa página aí. Tá? O curso está no Bom Programador, foi dado pelo Sigil também. É uma página que ela vai num banco de dados MongoDB, muito simples. E retorna os estilos que existem, rock, samba, etc. É muito idiota. Eu já tenho essa aplicação em Node.js. Tem até o link ali embaixo, no GitHub. Quem quiser entrar, vê essa aplicação completa, como é que ela funciona em Node.js, tudo bonitinho. Então eu pensei, pô, vou fazer uma coisa que eu já tenho, para poder dar base de comparação para as pessoas, né? Eu fiz essa aplicação usando. Essa aí usa Angular.js, Node.js, Express e MongoDB. A outra usa Dart e Angular Dart. A mesma aplicação. É uma aplicação web com um servidor REST, ambos feitos em Dart, usando o Angular e acessando o MongoDB. O que, que eu fiz aqui? Eu criei um servidor Dart e criei um componente Angular Dart. Esse meu componente retorna exatamente isso aqui, ó. Os estilos, automaticamente para mim. Só que eu passo para ele um template que ele preenche. Em vez de eu ficar usando jQuery para ficar modificando o DOM, ele já faz isso para mim. Tá? Deixa eu mostrar para vocês aqui o arquivo. Então agora eu vou mudar aqui, mostrar se a conexão... Como sempre, a conexão fechou. Deixa eu abrir a conexão de novo. Tá aqui. Ver a tela cheia. Isso aqui é o Dart Editor com o meu projeto lá. O MongoDB está rodando também em background. Então eu tenho aqui o projeto principal, o Dart SDK, ele já coloca automaticamente para mim, e aqui são os pacotes que a minha aplicação referencia, os pacotes Dart que a minha aplicação referencia.
eles são baixados e colocados aqui. Tá? A minha aplicação, deixa eu fechar tudo isso aqui, a minha aplicação é composta por isso aqui. Ó. Eu tenho a pasta principal, os dois arquivos que eu falei, pubspec e alm, que é mais ou menos o .xml da minha aplicação. Tem lá os metadados e tem o que eu estou usando aqui, as versões. Ó. Mongo Dart, por exemplo, botei baixa qualquer versão que você tiver. Angular, Web Component, etc. O que, que eu estou usando na minha aplicação? E ele criou para mim o lock. O lock, ele congela as versões, exatamente com as que estão aqui. Isso evita de eu dar um build na minha aplicação e ela parar de funcionar porque ele baixou uma versão mais recente. Ele, se tiver o lock, ele serve o que está no lock. Essa é uma grande vantagem da plataforma Dart. Eu tenho uma pasta lib, onde eu criei um componente, que é aquele componente angular que mostra os estilos. E tenho uma pasta web. Aqui é uma aplicação web. Eu tenho uma página index.html, tenho um arquivo Dart aqui, tem estilos, né, CSS, tá vendo? Imagens, tem tudo. Ok, essa é a parte cliente. E cadê o servidor? O servidor está aqui. Esse é o servidor. É um servidor REST, trabalha na porta 3000. Ele serve arquivos estáticos, tudo aquilo que está na web, ele serve. Então, se você baixar a página index, ela vai pedir o CSS, ela vai pedir o arquivo Dart, ela vai pedir um monte de componentes. Né? Esse servidor vai servir esses arquivos estáticos. E ele controla... cache, aquelas coisas todas que qualquer servidor web faz. Tá? Isso tudo é proporcionado pela Dart.io, pela biblioteca de I.O. remoto dela. Então, o servidor está aqui. Eu abro o banco de dados, o MongoDB. Se tudo der certo, eu starto o servidor aqui. Beleza. Sempre que chega um request, eu verifico se o método é get. Eu poderia verificar, por exemplo, para post eu faço uma coisa, para get eu faço outra, para delete eu faço outra. Né? Para put, igual uma aplicação REST normal. Numa aplicação REST, quem diz a intenção é o método HTTP. Numa aplicação SOAP, né, não tem esse negócio. É sempre post, e aí você tem que analisar o SOAP envelope. Aqui não, no REST quem diz é o método HTTP. Então eu estou processando request get. Sempre que chega um request, o método é get, eu mando processar o meu request. Aí eu vou lá, acesso o MongoDB, monto a lista de estilos e devolvo. Basicamente é isso que esse servidor faz. Se você mandar um request para um arquivo estático, isso aqui vai ser acionado. Tá? Ele vai servir aquele arquivo estático. Olha aqui, ó. Chegou um request. Né? Esse static files aqui, trabalha com diretório, trabalha com arquivo estático, ou seja, se o seu request não é para arquivo dinâmico, ele vai ser servido por aqui. Se é para arquivo dinâmico, vai cair no meu servidor HTTP. Então eu tenho dois servidores aqui, o static files, a biblioteca static files, e tem o meu servidor dinâmico aqui. Tá? Com isso, o Dart consegue servir tudo que está, você consegue criar um site, ó, sem ter container. Toda essa parte aqui, pública, ela é servida como estática. Está aqui. Ó. Tá? Eu criei aqui Virtual Directory. Eu consigo servir esse diretório virtual todo aqui. Agora, se você está pedindo uma coisa que não está nesse diretório aqui, aí cai no meu HTTP server. Aí ele vem parar aqui. Tá? E aí ele vai processar o meu código que está aqui dentro. É assim que funciona o servidor Dart. Eu não vou nem entrar em detalhes da linguagem agora, porque não é o caso. Só mostrar para vocês mais ou menos o jeitão da aplicação. Então a aplicação é assim, eu vou subir a aplicação, ver se já está rodando. Já está até rodando. Vou parar a execução aqui. Como é que eu rodo a minha aplicação? Esse aqui é o servidor. Run. Pronto. Ele vai subir o servidor, está lá, subiu o servidor. Como é que eu testo agora? Bom, isso aqui é localhost, né? Porta 3000. Então eu pego um navegador qualquer. Esse troço aqui está complicado, não está aparecendo a minha barra aqui, mas tem o Chrome aqui.
toda aplicação tem esses problemas. Vamos lá. Sair da tela cheia, que é mais fácil. Tá aqui. Tem um Chrome aqui. Pode ser qualquer navegador, Firefox, que vocês quiserem. Localhost. Response bar. Localhost. 3000. Tá lá. Aplicação rodou. Ele devolveu o index HTML preenchido. Esses dados vieram do banco MongoDB. Ele já devolveu tudo para mim. Conteúdo estático, conteúdo dinâmico. A grande vantagem aqui é que a aplicação fica muito mais simples de trabalhar. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Cadê o... É difícil trabalhar com esse cliente do VNC, mas a gente dá um jeito, a gente consegue. Está aqui. Como é que funciona essa parte cliente? A minha página index, a gente já viu o servidor. Ele vai no MongoDB e me devolve o que eu quero. A página index HTML está aqui. É só isso. Repara que é uma página HTML e tem aqui um tag maluco lá, ó, lista estilos, está vendo? É um tag maluco. Essa página HTML carrega um script chamado main.dart. Tá, ele está aqui, ó, main.dart. Esse script nada mais faz do que iniciar uma aplicação Angular. Tá vendo? Application Factory, eu estou aqui, ó, module. Module é uma aplicação, um módulo Angular. Eu estou instanciando a minha aplicação Angular aqui, mandando rodar. O Angular, ele intercepta o meu HTML. Então, como ele vê o meu HTML aqui, ele vê que tem esse tag list estilos, quando você faz request, ele fala, peraí, deixa eu ver o que, que é isso. Aí na minha lib aqui, eu tenho um componente, componente Dart aqui. Ó. E essa é a minha classe do componente, está aqui. Ele tem uma anotação, arroba component. Está dizendo lá, o seletor é list estilos. Sempre que você encontrar esse tag list estilos, você vai usar esse template aqui, estilo HTML. Está aqui. Estilo HTML. E você vai preencher esse estilo HTML com essa variável aqui, ó. E esse meu componente simplesmente preenche essa variável com uma lista de estilos que ele recupera do banco, ó lá. Vai na minha aplicação REST, vai nesse caminho REST aqui, retorna uma coleção e aí... preenche. Quem conhece AngularJS conhece NG Repeat. Ela. Ele recebe uma coleção e para cada elemento da coleção ele coloca um list item lá dentro. Só isso. Então ele vai substituir no meu index HTML esse tag aqui por essa lista aqui. O L, barra o L e os LIs lá dentro. Isso é Angular. Não é? O Angular intercepta o meu HTML. E ele entende que esse tag dispara esse componente aqui. Porque eu passei isso aqui. Sempre que ele vê esse tag, ele vai chamar esse componente e vai usar esse template aqui. Que está aqui. Com isso, a minha página HTML fica daquele jeito que vocês viram. Com a lista de itens lá dentro. Tá? Esse modo de trabalhar é característico do AngularJS. Quem conhece AngularJS já viu o controller. NG controller, já viu esse tipo de coisa. Está mais ou menos acostumado. Quem não está acostumado pensaria o quê? Não, eu boto um jQuery aí, né? Intercepto lá o document load, né? E sempre que carregar o document eu vou lá, faço o request e preencho aquele list estilos. É o que ele está fazendo. Só que é mais assim automático, né? A configuração disso aí. Isso é uma aplicação web, cliente-servidor usando Dart, né? É claro que nem é minha intenção explicar para vocês a linguagem Dart agora ou explicar o Angular. A ideia era mostrar para vocês o que você pode fazer com Dart. Essa aplicaçãozinha aí, se fosse feita, por exemplo, com .NET, como é que seria? A gente teria que criar, né, página ASP.x lá para fazer isso, então usar aqueles model, model 2, model 4, para poder fazer a aplicação. Se fosse em Java, Java E, teria que ter um container, JSF, Manager de BIM, página, XHTML, não teria, isso é aquela confusão toda. É muito mais simples de trabalhar. Dart não se compara nem com .NET, nem com Java E. Dart se compara com Node.js. Se é que eu comparar Dart, tem que comparar com alguma coisa parecida com ele.
com Ruby on Rails, com Node.js. Aí você compara o Dart. Tá? Deixa eu voltar aqui à aplicação. Desculpem, hoje minha garganta resolveu me trair. Está aqui. Né? Esse é o exemplo. Nós criamos um servidor Dart, um componente Angular Dart, uma página usando HTML e um script Dart. Tá? Então, a pasta packages eu já falei para vocês, né? Onde ficam todos os pacotes baixados pelo pub, né? O arquivo public spec yaml, já falei do lock, do lib, etc. Aqui está o arquivo de controle dessa aplicação. Seria o .xml dela. Eu dou os dados da minha aplicação, versão, etc. Qual a versão do SDK que eu estou usando, quais são as dependências. Ali tem transformers, ó. Ele está dizendo que o Angular é um transformer. Ele consegue ler HTML e transformar em outra coisa. O servidor Dart, ele tem uma rota estática e tem uma rota dinâmica. Sempre que você vier com barra estilos, ele vai cair na rota dinâmica dele. O componente Angular nós já falamos também. E a aplicação? A aplicação está no GitHub. Se vocês quiserem baixar essa aplicação, github.com/cleuton. Aí aparece lá todos os meus repositórios. Procura o repositório Dart Demo. Tá? https://github.com/cleuton/dartdemo. É público, vocês podem clonar, podem fazer o que vocês quiserem. Gerar um zip, baixar, olhar só online, tá? Quem quiser ver, deixa eu só mostrar aqui. github.com/cleuton. Bem, tá vendo? Vamos lá. Isso, tá aqui. A aplicação tá aqui. Tá? Você clica aqui, tem aqueles arquivos todos, ó. O servidor, a parte do componente Angular e a parte web está toda aqui. Tá? Bom, ok. Então, depois que eu fiz isso aí, eu já fiz coisas até maiores com Dart para experimentar. Eu comecei a fazer uma análise, né, dessa plataforma. O que, que eu concluí disso tudo? Primeiro, a linguagem é fácil, simples, versátil, poderosa, e ela é uma mistura no ponto, exatamente no ponto, de Java e JavaScript. Tudo aquilo que a gente acha ruim no Java, não tem, mas o que a gente acha bom, tem. Tem tipagem estática, se você quiser, tem classe, tem anotação, tem esse troço todo. E o JavaScript? JavaScript, desculpa, o vocabulário é uma zona, né? JavaScript é um troço que não tem dono. Você olha o código JavaScript, cada um escreve de um jeito, né? Então, o Dart não tem essa bagunça, você consegue organizar melhor o código, mas ao mesmo tempo ele tem as vantagens do JavaScript, ele é muito fácil, muito simples de trabalhar. Ele é o que o JavaScript vai ser quando sair a versão 6, ele já tem isso nele. A plataforma é integrada, funciona muito bem, o Dart Editor é agradável de usar, não encontrei nenhum bug. Olha que eu já fiz bastante coisa em Dart, antes de falar isso aqui, essa aplicaçãozinha, foi só a primeira que eu fiz, já fiz outras. Para poder experimentar a mesma linguagem, para fazer performance. Até porque tem a comunidade no você.cerco, não sei se vocês já ouviram falar, comunidade do Stack Agile. Eu estou experimentando o Dart como uma proposta, uma delas, não é a única. A plataforma Dart.io, a biblioteca Dart.io é muito rápida, permite criar servidor compatível com C10K, você não precisa de container, performance é muito boa, muito semelhante ao Node.js. Eu já fiz uns testes de estresse aí, praticamente não há diferença entre uma aplicação Node.js e uma Dart rodando sob teste. Ele se integra muito bem com o Angular, dispensa vários outros frameworks, inclusive o jQuery. Você nunca mais vai ouvir falar em jQuery na sua vida. O Dart já faz tudo que o jQuery faz e muito mais. Tem um ecossistema crescente, além do Angular tem o Polymer, sei lá como é que eles chamam, e várias outras bibliotecas que fazem um monte de coisa. Por exemplo, o MongoDB já está lá dentro. Então você já consegue acessar relacional, tem bibliotecas de mapeamento relacional para quem tem saudade do Hibernate, tem esse tipo de coisa lá dentro também. E o ponto final, é utilizado pela Google. A Google está apostando no Dart. Tá?
Então, isso já é um indicativo de que a gente tem que prestar atenção. A gente não sabe, mas tudo que a Google fez até agora, com raríssimas exceções, ela sempre se deu bem. Teve umas que ela se deu mal, mas com raras exceções, são raras exceções. Agora, o lado negativo. Suporte nativo ao Dart, os navegadores não dão. E não sei se vão dar tão cedo. O Chrome, com certeza, mas... E os outros navegadores, Firefox? Quando é que ele vai dar suporte ao Dart? O próprio W3C, ele tem resistência, apesar do Dart ser open source, e a Google está trabalhando para criar um padrão com o W3C, eles têm uma certa resistência, eles não veem com bons olhos, não consideram o Dart um componente da plataforma da web aberta, eles consideram o JavaScript. Toda a cultura JavaScript, e por que não dizer Java, vai ter que ser substituída por Dart. Então você tem que ter um comprometimento muito grande com o futuro da linguagem, fazer uma aposta muito séria. Não, nós vamos usar Dart no certo. Então nós estamos tendo um comprometimento sério aí com o Dart, né? Vai daqui a 2 anos ele morre. Como é que a gente fica? JavaScript a gente sabe que vai ter. O ecossistema, apesar de crescente, ele ainda é pequeno. O ecossistema JavaScript é muito maior. Tem muito mais coisa no NPM do que tem no PUB. E o Dart, como eu já falei, não é um padrão da web aberta. Você está trabalhando uma linguagem que não faz parte do conjunto das ferramentas da web aberta, que é HTML5, CSS, JavaScript, WebSockets, esse tipo de coisa. Apesar do Dart dar suporte ao WebSockets, ele não é feito em JavaScript como manda o W3C. Tá? É um troço dele. Então, essas são as minhas conclusões. O que falam do Dart por aí? O que os outros estão falando? O Technology Radar mete o pau. É da Softworks, né? Eu gosto muito do Technology Radar. Mas esse relatório aí, eles falaram que o Dart é a tentativa de substituir o JavaScript por causa das falhas do JavaScript, por causa dos problemas de desempenho do JavaScript, etc. E ele diz que, apesar do Dart ter uma sintaxe Java-like, etc., etc., a recepção na comunidade de desenvolvimento está sendo muito fria. O pessoal, isso é o que a Softworks disse há 1 ano atrás. Tá? Que a recepção estava fria, que eles tinham dúvidas se os browsers, além do Chrome, iam aceitar Dart nativamente, etc., ou se ia continuar compilando em JavaScript, etc., etc., etc. E eles veem que existem outras alternativas. O CoffeeScript é uma delas. Não sei se vocês já viram o CoffeeScript. É também um transpiler para JavaScript. Você escreve numa linguagem muito mais simples e ele traduz para JavaScript. É muito bacana também. Só que o CoffeeScript não tem a parte servidora, o Dart tem. E o Dart incluiu a parte servidora, acho que no final de 2013. Então as pessoas ainda pensam no Dart como só substituindo o JavaScript. Na verdade ele quer substituir tudo. O Java, o .NET, qualquer outra PHP, tudo isso, tá? O Tiob List foi uma surpresa muito grande. Em 2014, o Dart estava na 124ª posição em popularidade. Pulou para 34ª posição. E esse pulo de popularidade foi porque grandes empresas, inclusive o próprio Google, começou a usar Dart em 2014. Até 2014 ainda não usavam Dart totalmente, passaram a usar. E estão usando. E a tendência hoje é todas as aplicações web deles serem feitas em Dart. Tá? Então, qual é a minha conclusão, pessoal? Eu acho que é uma excelente, uma boa alternativa se você comparar com soluções de alta complexidade acidental, como Java ou .NET. Mas, por exemplo, tem que considerar, se você está comparando com soluções parecidas, o MinStack, que é o Node.js, Express, Angular, né? Ele é muito mais maduro do que o Dart. Ele tem a desvantagem de você ter vários componentes diferentes. O Dart não, é uma coisa só. Porém, o Dart é da Google e ela está investindo pesado, inclusive aquela plataforma Google Cloud Platform, que ela está botando para as startups, não sei se vocês já viram falar disso, né? Google Cloud Platform, ela oferece para... É um celeiro de startup. Eles dão plataforma de nuvem para isso. Já está aceitando Dart, então já tem várias startups desenvolvendo em Dart, também projetos novos surgindo totalmente em Dart. Então aquela história, a gente tem que ficar de olho. Quando a Google surgiu, em 98,
o AltaVista já dominava o mercado de busca, junto com o Yahoo. Não sei se vocês já estavam na área nessa época, já usavam internet. Ninguém pensava em Google, a gente pensava em AltaVista, né? O pessoal mais técnico usava o AltaVista, o pessoal menos técnico usava o Yahoo. A Google comeu com farinha as duas. A Google fez frente à Apple, né? A Apple lançou o iPhone e a Google lançou o Android. Ele lançou o Android um ano antes. Teve um concurso em 2006, não sei se vocês tiveram a oportunidade de ver, para fazer aplicação para o Android, antes de ter celular Android. Eu participei desse concurso. E hoje o Android está aí no mercado. Então, ignorar um produto que a Google está apostando não faz bem para a saúde. Eu diria assim, né? Saúde tecnológica de qualquer empresa. Então é isso. Aí está o Bom Programador, o link do meu blog. Dentro do Cerco, nós temos a comunidade Stack Ágil dentro do você.cerco, que o objetivo é criar um stack de desenvolvimento mais apropriado para o framework ágil que a gente está utilizando. E a gente está fazendo várias experiências lá dentro, não só, até mesmo com Java. Não sei se vocês já acessaram, tem uma solução Java lá que não usa container. Também tem aí o não bloqueante, tem esse tipo de coisa. A gente está pesquisando várias soluções. Em fevereiro, a gente vai lançar a primeira versão já com scaffolding, usando aquele Elman para gerar código, tudo isso. É o momento de entrar. Quem quiser contribuir, o momento de entrar é esse aí. E o meu e-mail do Gmail. Quem quiser entrar em contato pelo Gmail também pode entrar. Pessoal que está assistindo pelo Assist. Tá? É isso que eu tinha para mostrar para vocês. Recomendo que vocês baixem a aplicação. Mais uma vez, deixa eu mostrar o link aqui. Estudem a aplicação. github.com/cleuton/dartdemo. Entra a aplicação, baixa, roda, baixa o Dart, dá uma olhadinha, vê o que vocês acham. De repente vocês veem alguma coisa que eu não vi, né? Algum problema, alguma característica importante. Né? E é isso aí, é isso que eu tinha para falar. Alguma pergunta? Vou abrir para perguntas agora. Pessoal remoto faz pergunta pelo Twitter, pelo e-mail, pelo... Nosso representante do CISL aqui vai falar os canais para o pessoal de remoto. As perguntas deverão ser encaminhadas para o e-mail cisl@cerco.gov.br ou pelo Facebook www.facebook.com/cislgovbr. Beleza. Quem tiver pergunta, quem tiver nas regionais ou quem tiver aqui tiver alguma pergunta, alguma colocação, estamos abertos a contribuições. Beleza? Pessoal das regionais, alguma pergunta? Não? Pessoal do Assist, depois eu respondo as perguntas, tá? Porque no momento eu não tenho acesso aqui para respondê-las. Certo? Ok, nós vamos agradecer a participação de todos, principalmente aqui dos presentes aqui no Rio de Janeiro, e agradecer ao nosso colega Cleuton e parabenizá-lo por mais uma grande palestra. Qualquer coisa, o canal do YouTube, www.youtube.com/user/cisl.gov, as palestras estão lá disponíveis lá, ok? Muito obrigado a todos, uma boa tarde. Boa tarde.
Thank you.